quem não fará não manda, assegura de bem a subida. O que tinha na cama, põe o carro para aplicar. Quem não fará não manda, assegura de bem a subida. O que tinha na cama, põe o carro para aplicar. Quem não fala não manda, segura de bem a sua vida. Pra quem tira na cama, põe a mão na vida. Quem não fala não manda, segura de bem a sua vida. Pra quem tira na cama, põe a mão na vida. Thank you.
nossa rainha Erika Jarusa. Seja bem-vinda. Chegar esse dia com ela aqui, antes de ser coroada. Ela
colocou um ensaio durante a semana. Então vocês estão vendo que ela não é uma rainha que vai ocupar só aquele posto. Ela vai ocupar o coração de todos vocês. Porque ela fez questão de fazer essa apresentação hoje antes da coroação. Então eu estou falando em nome da diretoria da escola, em nome do Marcelinho também, que a gente pensa igual. É uma felicidade extrema da nossa família e da família vereador ter você aqui hoje. Vou pedir agora para as primeiras damas a faixa vermelha. Nós separamos para você uma faixa branca quando você tiver uma outra roupa que você queira usar. A escolhida para você hoje é vermelha. Flores e a faixa, as primeiras damas vão te entregar. Melhor escolha. Por favor. Família vereador, nossa rainha devidamente coroada.
presidente de novo é Marcelo Calil. Presidente executivo, Marcelo Calil Filho. Vice-presidente, Hélio Nunes. Carnavalescos, Marcos Ferreira e Tarcísio Zanon. Direção de Carnaval, Alex Fábio e Dudu Falcão. Direção de Harmonia, Mauro Amorim. Coreógrafos da Comissão de Frente, Alex Neural. Intérprete, José Paulo Sierra. Um pierrot apaixonado descreve em uma carta todo o sofrimento passado na pandemia e, ao final dela, sua felicidade por encontrar a Eu sou.